O que é destaque nesta edição? Governador faz mudanças nos comandos das polícias militar e civil. Petrobras anuncia alta de 1,68% na gasolina e valor chega a novo recorde. Em um mês, subiu 13,38%. Defesa de Lula entra com recursos no TSE e no STF por candidatura. Itália abre primeiro bordel de bonecas sexuais e esgota reservas. Tufão mais poderoso a atingir o Japão deixa 10 mortos, centenas de feridos e muita destruição. Tiroteio na festa das drogas deixa 2 mortos e 2 feridos no bairro da União. Mulher é morta a tiros na estrada da Ponta Negra. É o Jornal da Manhã que começa agora. Previsão do tempo. O Centro de Previsão do Tempo e Estudos Climáticos do Instituto Nacional de Pesquisas diz que o dia fica parcialmente nublado com probabilidade de 5% para a ocorrência de chuva. O Climatempo também faz essa previsão. Uma coisa é certa, o dia será de muito calor, com 36 graus. 26 graus no momento aqui no sítio histórico da cidade, com 85% de umidade no ar. Os ventos estão calmos, com 4 km/h de velocidade. É quarta-feira, 5 de setembro. 248 dias do ano. Faltam 117 para terminar 2018. Dia de Santo Herculano. Também é o dia da Amazônia. Essa data foi criada com o intuito de conscientizar as pessoas sobre a importância da maior floresta tropical do mundo e da sua biodiversidade para o planeta. Comemoramos a elevação do Amazonas à categoria de província. A província do Amazonas foi criada em um dia como este no ano de 1850, após ser desmembrada da província do Grão-Pará. Entre os motivos da sua criação estava a gigantesca área territorial administrada pelo Grão-Pará, com capital em Belém, e as tentativas fracassadas do Peru em ampliar suas fronteiras com o Brasil. Além dessas datas, também é o dia do oficial de justiça e o dia do irmão. Acelera a vazante do Rio Negro. A leitura de ontem, mais 10 centímetros. Seu nível em relação ao mar era de 25 metros e 46 centímetros. Agora 5 horas e 33 minutos em Manaus. Sejam bem-vindos ao Jornal da Manhã. Bom dia, Eduardo. Bom dia, Paulo. Bom dia, ouvintes. A Operação Semana da Pátria, deflagrada pela Agência Reguladora dos Serviços Públicos Concedidos, irá fiscalizar as principais saídas de Manaus a partir de hoje até o dia 9. Os 50 fiscais vão ficar em diversos pontos de entrada e saída da capital, como a rodoviária Oscar Angeli e a Ponte Rio Negro. Além das rodovias, a estadual M010, Manaus Itacoatiara, e a federal, a BR-174, Manaus Boa Vista, com as fiscalizações volantes. Em Itacoatiara, onde tem início o FECANE, Festival da Música, também estarão presentes fiscais dessa agência. E hoje o comércio do chamado Centro de Manaus vai funcionar de 9 às 13 horas, o mesmo acontecendo no dia 7, sexta-feira. Os shoppings terão horários diferenciados, mas todos eles abrirão suas praças de alimentação às 12 horas. Os bancos não funcionam hoje, mas faltam a funcionar amanhã, e na sexta-feira, claro, é feriado nacional, os bancos não funcionarão. Ruas da cidade, Alberto Peregrino está a postos, bom dia. Bom dia, Paulo Guerra, bom dia, Eduardo Silva, bom dia, ouvintes do Jornal da Manhã. Peregrino, como é que está o tempo na área onde você está? Já começando a ficar claro, Paulo, já amanhecendo bem o dia, já temos aí aquela temperatura que já promete, né, Paulo Guerra, e não tem nenhum sinal de chuva, né, geralmente nas madrugadas aparece aquela coisa de pista molhada, mas hoje não, hoje já temos aí, Paulo, a promessa de um grande dia com muito calor. A movimentação era intensa já ontem na Oscar Angeli, não é, Peregrini? A nossa estação rodoviária, muita gente deixando a cidade, uma Boa Vista, Rio Preto da Eva e principalmente Itacoatiara, onde começa o Festival da Canção. Itacoatiara e Manacapuru, Paulo, foi necessária a colocação de ônibus extras, né? Para levar as pessoas até os municípios, né? Esses dois municípios que recebem um número maior de visitantes, Paulo, durante o final de semana aí, da Semana da Pátria, final de semana prolongado. Eu lembro que na época da balsa, Paulo Guerra, quando nós cobríamos ali aquela situação da balsa, a demanda da balsa no final de semana superava, Semana da Pátria superava Natal, Ano Novo e Carnaval. Pois é, principalmente para os funcionários públicos, não é? Que não trabalham hoje, não trabalham amanhã, nem depois de amanhã, e só segunda-feira, se muitos deles não estiverem com dor de cabeça também, não é, Peregrini?
Pois é, Paulo Guerra, e também tem como opção a festa do Mamão, a 19ª festa do Mamão, que acontece lá no Jandira, comunidade do Jandira em Iranduba, será no dia 7 e no dia 8. E assistindo, ouvindo o Jornal da Manhã nesse momento, a dona Graça, a Adriana, a dona Odete, Patrícia, toda a comunidade do Jandira, nos dando o prazer da audiência, Paulo. Pois é, a festa do Mamão, né, Peregrini? Tem muito mamão naquela área, Peregrini? Eu vi muito, foi banana, mas tem também lá o mamão e vão fazer a festa do mamão, a 19ª edição da festa do mamão. Não é igual a festa do cupuaçu não, não é, Peregrino? Não, não, Paulo, a festa do cupuaçu, que não tem cupuaçu lá no município de Presidente Figueiredo. Pois é, mas essa do mamão, certamente que teremos muito mamão para a população consumir. Mas Peregrini, cidade vivendo horas de tranquilidade nas ruas da cidade, sem aulas, escolas fechadas e o transporte coletivo da cidade. Pois é, Paulo, dá-se de maneira tranquila, né? Hoje com uma frota diminuída, né? Devido ao feriado, eles usam aquela frota de sábado, né? Com carros a menos, devido à demanda que também é bem inferior a um dia comum, Paulo. Nós já observamos o terminal 3, o terminal 4 e o terminal 5, onde estamos, inclusive, bem pertinho agora aqui na garagem da Global, e a movimentação é bem tranquila dentro do terminal. Peregrini, tivemos aí ontem de novo no bairro da União outro evento, e numa kitnet acontecia um festival de drogas, muita droga, uma festa, e de repente a kitnet foi invadida, lá foram encontradas, a polícia encontrou armas e também muitas drogas, claro, né, Peregrini? Dois morreram lá e dois saíram feridos. Pois é, Paulo, mais uma vez um acerto de contas devido ao tráfico de drogas. Infelizmente, né, a droga vem matando, a droga vem consumindo as pessoas. E ontem, Paulo Guerra, não foi diferente no bairro da União. No bairro da União, vem se destacando em relação à questão do tráfico de drogas. Ontem, um carro ideia de cor branca, dentro desse carro, cinco homens, os cinco desceram armados, encapuzados, chegando no endereço lá onde eles procuravam essas pessoas, invadiram a casa, mataram dois na hora e feriram outros dois. Os feridos, o rapaz, o Júlio César, levou 10 tiros, está internado em estado gravíssimo, e a jovem Cláudia levou 8 tiros e também permanece internada. Dentro da casa, dentro da kitnet, foram encontradas drogas e munições, né, Peregrini? Droga, munição, né? Foram assassinados, foram encapuzados, né? Muita droga, realmente, Paulo, que caracteriza a ciência de conta por tráfico de drogas. Os dois que morreram, é bom que se diga, como você já colocou, na casa onde eles estavam havia droga e arma. Peregrini, uma mulher morreu lá na Pedro Teixeira, também conhecida como Estrada da Ponta Negra. Já tem identidade dela, Peregrini? Pois é, Paulo, ainda não, né? O IML já preparando aí, acabou de chegar nesse momento o corpo de uma mulher vindo da Estrada da Ponta Negra, né? E não se sabe ainda o que levou à morte dessa mulher na Avenida Coronel Teixeira, a famosa Estrada da Ponta Negra. Vamos colher informações, Peregrini, informações que ela foi morta a tiros, e o Peregrini vai trazer detalhes daqui a pouco. Pronto-socorros da cidade, muita movimentação? Até que não, Paulo Guerra, né? Ontem ficou na questão aí do 28 de agosto, que nós tivemos aí a movimentação muito intensa no final da tarde devido a essas mortes e feridos lá no bairro da União, essas mortes aí devido ao tráfico de drogas, e a movimentação foi essa, Paulo, maior no 28 de agosto. No mais, não fugiu aqueles números do cotidiano, não. Peregrini, volta daqui a pouco, bom trabalho para você. Tudo bem, Paulo, daqui a pouco vamos voltar sim, se Deus quiser, com essas e outras informações, para trazer aí também as informações para você que está aí ligado no Jornal da Manhã, nesse feriadão prolongado, não, Paulo? Sem dúvida alguma, festa para muitos e trabalho para outros, não é, Peregrini? É, Paulo, estamos aí a postos sempre, com muita alegria, com muita satisfação, para levar informação ao ouvinte do Jornal da Manhã. Eu imagino, 5 horas e 40 minutos em Manaus.
Começaram ontem os trabalhos de recuperação da malha viária da cidade de Iranduba, que estão sendo feitos pelo governo do estado, atendendo solicitação da prefeitura local. De acordo com a assessoria da prefeitura, a operação deve durar 120 dias. Serão empregados 10 mil toneladas de asfalto com brita, totalizando 10 quilômetros de recapeamento e 1 quilômetro de tapa-buracos. Ainda segundo a assessoria, as obras também incluem a construção de calçadas e meio-fio em pelo menos 30% das ruas de Iranduba. O valor total do investimento do governo do estado no município é superior a 7 milhões de reais. Temos informações com o repórter José Alberto Zegdeg, que está em Manacapuru. Muito bem, Paulo Guerra. Manacapuru vivenciou dois momentos apoteóticos nos últimos dias. Primeiro, o Festival de Tiranas, que foi um verdadeiro sucesso, que terminou domingo, dando o título de tetracampeã à Ciranda Flomatizada. Em seguida, o desfile cívico, que iniciou ontem com a apresentação das escolas do município, estaduais, privadas e instituições. Um evento marcante para as famílias de manacapurenses, que há muito já não se tinha o prazer dos bons momentos assim. O desfile cívico começou às 16 horas, adentrou a noite com a apresentação de bandas campais, ginastas, balizas, como em tempo de outrora. O prefeito Beto D'Ângelo, que se fez presente, não poupou palavras para elogiar o grande evento. É uma grande alegria saber e ver as famílias todas aqui, os pais, as mães, um evento de civismo e cidadania envolvendo as escolas estaduais, as escolas municipais, trazendo de volta tantos anos esquecidos um evento grandioso como esse nosso. Vale ressaltar também, Zé, que semana recente fizemos um excelente festival de Ciranda, né? Onde nós tivemos um êxito muito grande, principalmente quando se fala em segurança pública, onde nós não tivemos nenhum tipo de ocorrência de grande vulto, no qual não perdemos vidas no trânsito, não perdemos vidas na questão da violência. Então, está de parabéns todo esse grupo de segurança pública, escolas municipais, escolas estaduais, todos os professores e gestores envolvidos. Uma excelente festa de cidadania, de civismo, e o município de Manacapuru ganha de uma forma imensurável. Eu estou muito feliz, eu tenho certeza que todas as famílias que estão aqui presentes estão também. O secretário de Educação do município, professor Raimundo Conde, agradeceu ao prefeito e falou da grande transformação que está acontecendo através da educação. A gente agradece a Deus, agradece ao prefeito Beto D'Ângelo, porque através da boa vontade do nosso prefeito está acontecendo uma transformação em Manacapuru através da educação. E não é diferente dos nossos eventos. Né? Nós tivemos um evento grande agora que é a Ciranda, mas logo após nós estamos nesse nosso evento da desfile cívico de Manacapuru, que é uma apoteose, você está vendo. Porque é um espetáculo para a família. Né? Você percebe que aqui nós temos muitas crianças participando, família inteira participando junto, né? Então é um espetáculo para a família. Só temos a ganhar com isso cada vez mais. O desfile cívico continua hoje no Parque do Ingá a partir das 16 horas, em comemoração à Semana da Pátria. De Manacapuru, Zegdeg, para o Jornal da Manhã. 5:44 em Manaus. Falta de energia elétrica e sucessivos desbarrancamentos continuam incomodando os moradores da Ilha da Machantaria, em Iranduba. A reportagem é de J. Rai. Cerca de 20 famílias residentes na Ilha da Marchantaria, na zona rural de Iranduba, região do Rio Solimões, vivem às voltas com frequentes interrupções no fornecimento de energia elétrica. Na noite de ontem, a moradora Graça Pacheco, da comunidade São Lázaro 2, ligou para nossa reportagem para reclamar da falta de luz há 2 dias. Segundo ela, uma chave que faz a conexão da rede principal com a localidade apresentou problema mais uma vez. Desde ontem que ela foi embora aqui, que até agora ela não apareceu. Na São Francisco tá tendo luz, porque numa restinga passa um lago, aí que o fio atravessa. Se não ligar essa chave para vir para cá, essa luz não tem. Por sua vez, a presidente da comunidade São Lázaro 2, Rosângela Macedo, disse que desde a semana passada os moradores sofrem com a falta de energia elétrica e fez um apelo à Eletrobras Distribuição Amazonas. Que o pessoal daí da Eletrobras fale com mais atenção a gente, que a gente chega a passar de semanas aqui sem energia, por falta de uma chave desligada.
Outro problema que aflige os moradores da ilha da Marchantaria, onde no total residem quase 500 famílias, segundo Rosângela Macedo, são os desbarrancamentos, cada vez mais frequentes. Dona Graça Pacheco, por sua vez, relatou que na São Lázaro 2, uma das três comunidades da ilha, o fenômeno das terras caídas já derrubou postes, obrigou os comunitários a mudarem a escola de lugar e atingiu até igrejas. E segundo ela, tem mais poste ameaçando cair. O coordenador de defesa civil de Iranduba, Cleuson Carneiro, disse por telefone que a lista das famílias residentes na ilha da Marchantaria já foi encaminhada à Secretaria Executiva de Habitação e Regularização Fundiária do município para fins de inclusão nos próximos projetos de moradia popular. Em relação à falta de energia elétrica na comunidade São Lázaro 2, até o fechamento desta matéria, a reportagem não conseguiu contato com a direção da empresa concessionária do serviço. Para o Jornal da Manhã, J. Rai. 5:47. Hoje, no dia 7 de setembro, serão realizados os desfiles estudantil e militar em homenagem à Semana da Pátria no Sambódromo. O Instituto Municipal de Engenharia e Fiscalização de Trânsito, Manaus Trans, informou que agentes vão monitorar o trânsito e o acesso de veículos, pedestres e moradores das áreas no entorno dos desfiles. Nesta quarta-feira, a Avenida Belmiro Vianês e a Alameda do Samba serão interditadas a partir das 14 horas. A Travessa Pedro Teixeira, ao lado da Delegacia Geral, vai ser interditada a partir das 10 horas da manhã até o término do desfile do dia 7. O acesso dos moradores será realizado exclusivamente pela Avenida Constantino Neri. O governo do estado publicou nesta terça-feira o decreto de nomeação de 812 convocados do concurso da Secretaria de Estado de Saúde, Suzano. O decreto governamental com a nona lista do concurso 2014 foi publicada no Diário Oficial do Estado no início da noite que passou. Entre os nomeados estão 227 classificados do interior para unidades de saúde de 22 municípios. Entre os nomeados estão 227 classificados do interior para unidade de saúde de 22 municípios. Com isso, a Suzano completa a convocação de todos os candidatos do interior classificados no número de vagas do edital. Oportunidades de emprego. A MAP Linhas Aéreas está com vagas de emprego abertas aqui no Amazonas e no estado do Pará. As oportunidades são para os cargos de assistente de segurança, contratos de interferência ilícita, assistente de sistema de gerenciamento da segurança operacional, analista de qualidade, atendente de voo, supervisor de aeroporto, assistente administrativo, aprendiz e estagiário dos cursos de administração, engenharia e psicologia. O cargo de supervisor de aeroporto será exercido no município de Irunepeio, de atendente de voo em Altamira, no Pará. As demais vagas que estão disponíveis são para a capital amazonense. Os interessados devem enviar o currículo para o e-mail trabalheconosco@voimap.com.br até sexta-feira, dia 7. No título da mensagem, deve incluir a vaga para a qual está se candidatando. Os salários são compatíveis com o que é oferecido no mercado. O edital de abertura para inscrição do concurso público da Agência de Defesa Agropecuária e Florestal do Estado, órgão vinculado à Secretaria de Estado da Produção Rural, SEPRO, para o provimento de 208 vagas no Amazonas, foi publicado por meio do Instituto OACP nesta terça-feira. Empresa contratada para a realização do concurso. As inscrições devem ser feitas pelo site do Instituto AOCP no endereço eletrônico www.institutoaocp.org.br até o dia 8 de outubro. As taxas de inscrição para nível fundamental estão fixadas em R$50, para médio R$70, superior e técnico de nível superior R$90. As provas serão realizadas no dia 9 de dezembro nos municípios de Humaitá, Manaus, Cefé e Parintins. O concurso terá duas etapas, sendo a primeira fase com provas objetiva e discursiva. Na segunda etapa será realizada a prova de títulos. As vagas ofertadas serão para fiscal agropecuário nas especialidades de médico veterinário, engenheiro agrônomo e engenheiro florestal, contador, economista, estatístico, analista de rede, administrador e jornalista. No nível médio técnico, o cargo será para técnico de fiscalização agropecuária. Para o cargo de agente de fiscalização agropecuária, o pré-requisito somente o ensino médio completo, assim como o cargo de assistente técnico.
para o nível fundamental. As vagas serão para auxiliares de fiscalização agropecuária, motoristas fluviais e terrestres. Os salários para nível superior variam entre R$ 5.632 e R$ 6.570. Para ensino médio e técnico, R$ 3.379 e R$ 3.942. E ensino fundamental, R$ 2.297 e R$ 2.202. Um grupo de 180 imigrantes venezuelanos vindos de Roraima chegou a Manaus na tarde de ontem. A mudança para a capital amazonense atende ao processo de interiorização do governo federal. O grupo vai ficar em um abrigo no bairro do Coroado. A previsão é que eles fiquem no local por volta de 3 meses e recebam assistência social, aulas de português e cursos profissionalizantes para conseguir se adaptar e começar uma nova vida. Essa é a terceira leva de imigrantes que chega à capital do Amazonas, mas segundo o porta-voz do Alto Comissariado das Nações Unidas, Acnur, no Brasil, Luiz Fernando, existe a possibilidade de mais imigrantes serem trazidos para a capital. O Tribunal Regional do Trabalho da 11ª Região Amazonas e Roraima realizará no dia 21 próximo mais um leilão público de bens penhorados de empregadores com dívidas trabalhistas. O leilão será realizado simultaneamente nas modalidades presencial e eletrônica. O lance presencial está marcado para as 9:30, no quarto andar do Fórum Trabalhista de Manaus, na Rua Ferreira Pena. A semana é promovida pelo Conselho Superior de Justiça do Trabalho, em parceria com os TRTs. O slogan sempre há uma saída, o objetivo é mostrar que a Justiça do Trabalho está disposta a auxiliar da melhor maneira possível empregadores e empregados condenados em processos trabalhistas a quitarem suas dívidas. O leilão faz parte da programação da 8ª Semana Nacional da Execução Trabalhista, que será realizada de 17 a 21 de setembro. As fiscalizações do Ministério do Trabalho contra a sonegação do Fundo de Garantia do Tempo de Serviço e da Contribuição Social resultaram em R$ 26.062.431,57 em notificações e recolhimentos de janeiro a junho deste ano aqui no Amazonas. Em todo o país foram mais de R$ 12,4 bilhões recolhidos e notificados dos benefícios. A mudança na regra de contratação de servidores aposentados da Câmara Municipal de Manaus, aprovada ontem, está na mira do Comitê de Combate à Corrupção e Caixa 2 no Amazonas. Pela norma anterior, aposentados da casa só poderiam ser chamados a ocupar cargos comissionados em caso de necessidade após 3 anos do desligamento. Agora, eles podem ser chamados a qualquer momento. Denúncia que chegou ao comitê alerta sobre os fins eleitorais da medida. O Jornal da Manhã, em sua edição de ontem, divulgou que o Conselho Regional de Contabilidade havia emitido nota repudiando fala do candidato a governador Wilson Lima, do PSC, durante debate em uma emissora de televisão, quando disse que contadores não sabem ler o portal da transparência. O candidato mandou à Central de Jornalismo da Rádio Difusora uma nota de esclarecimento, dizendo que a coligação Transformação para o Novo Amazonas e sua fala no debate da Rede Tiradentes de Rádio e Televisão, realizado na manhã de segunda-feira, sobre o entendimento da população em geral e dos contadores a respeito do portal da transparência, em nenhum momento questionou a competência da categoria, que exerce função vital para o desenvolvimento da economia, a partir do trabalho desenvolvido junto à iniciativa privada, órgãos públicos e terceiro setor. Wilson Lima ressaltou a dificuldade de acesso e entendimento dos dados alimentados pelo governo do Amazonas sobre ingresso de receitas e despesas realizadas. O candidato encerra a nota assinada por sua assessoria de imprensa, pede transparência sobre a utilização dos impostos que tanto custam para as famílias amazonenses pagarem. Está dado o esclarecimento solicitado pelo candidato ao Jornal da Manhã a propósito dessa informação de ontem. O governador Amazonino Mendes determinou mudança na cúpula dos órgãos do sistema de segurança que foram anunciadas nesta terça-feira pelo secretário extraordinário Coronel Walter Cruz. As mudanças feitas no comando da Polícia Militar do Estado do Amazonas, da Delegacia Geral da Polícia Civil do Amazonas e na Corregedoria do Sistema de Segurança fazem parte da implantação do Guardia M 24 Horas, programa de reestruturação do setor. Resultado da consultoria da Giuliani Security and Safety. O novo comandante-geral da Polícia Militar será o coronel José Cláudio Nonato da Silva, que substituirá o coronel Davi Brandão.
O subcomando geral ficará a cargo do coronel Ayrton Ferreira Norte, no lugar do coronel Álvaro Cavalcante. O novo chefe do Estado-Maior da Polícia Militar é o coronel Carlos Lopes, que sucederá o coronel Júlio Sérgio Costa. A Polícia Civil, o delegado Frederico Mendes, substituirá Mariolino Brito no cargo de delegado geral. Ivo Martins assumirá o cargo de delegado geral adjunto, substituindo o delegado Antônio Chicre Neto. Para a Secretaria Executiva Adjunta de Planejamento e Gestão Integrada, foi nomeado o coronel Gilberto Gouveia. Subordinada à Secretaria de Segurança Pública, a pasta é responsável, dentre outras áreas, pela coordenação do Centro Integrado de Comando e Controle, e estava sem titular. A Corregedoria Geral do Sistema de Segurança Pública também terá novo titular. Para substituir a delegada Iris Trevisan, foi nomeado o coronel PM Idelberto de Barros Santos. Polícia. Polícia. Peregrino, a mulher que foi morta lá pelas bandas da Ponta Negra já foi identificada? Ainda não, Paulo Guerra, nenhum documento que possa identificá-la, Paulo Guerra. Entretanto, né, conversava com os profissionais do Instituto Médico Legal e que trouxeram, fizeram a remoção do corpo, Paulo, no braço esquerdo está escrito Stephanie e Henrique. Trata-se de uma mulher jovem ainda, Paulo, muito jovem e bonita, as informações que dão conta nesse momento. Ela foi encontrada ali na estrada da Ponta Negra, canto com a rua Cecília Meireles, ali naquela área, ali próximo ao Colégio Séculos, na estrada da Ponta Negra, Paulo Guerra. Ela foi morta a tiros, Peregrini? Com um tiro na cabeça, né? Um único tiro, porém, na cabeça. Um tiro na cabeça, não foi identificado ainda. Esse crime ocorreu por volta das 5 horas da manhã, seria isso, Peregrino? Pois é, Paulo, por aí, entre 4:30 e 5 horas da manhã, o Instituto Médico Legal acaba de chegar com o corpo, né? A viatura, o carro-tumba do IML acaba de chegar com o corpo à sede do IML e ninguém ainda apareceu, nenhum parente apareceu para reclamar o corpo. E a jovem não portava nenhum documento de identificação. Roberto Peregrini, parece que os bandidos que assaltam ônibus na cidade deram uma trégua nas últimas 24 horas? Deram uma trégua, Paulo. No assalto que tentaram realizar ontem no ônibus da linha 440, foi um assalto frustrado. A polícia chegou rapidamente e prendeu os bandidos que estavam assaltando ônibus. O que mais aconteceu na cidade? Muito bem, Paulo, a polícia prendeu o ajudante de pedreiro, Fernando Bezerra de Souza, 20 anos. Ele foi preso, suspeito de torturar e matar a pauladas, além de enterrar e depois desenterrar o corpo de Mirelle dos Santos Carvalho, de 20 anos. Esse crime aconteceu, Paulo, no dia 31 de julho de 2017, no conjunto Canaranas. E a polícia agora botando as equipes nas ruas, indo buscar esses bandidos que estavam aí foragidos. E Fernando Bezerra de Souza, assassino frio da mais alta periculosidade, foi preso pela polícia no dia de ontem. A polícia prendeu também Adriano Rezende Faria, de 20 anos. Ele é suspeito de participar de um arrastão no Augusto Montenegro. Ele também é um homem da mais alta periculosidade. Foi preso graças à grande ação aí da polícia durante a noite passada. Também foi preso um homem que é um assassino da mais alta periculosidade. É o borracheiro Mark Amorim Simas, mais conhecido como Quito, de 35 anos. Ele é autor da morte. Ele matou a ex-companheira dele, Marli Corrêa da Silva, de 36 anos de idade. O crime também ocorreu no ano passado e a polícia chegou junto, fez aí a investigação e prendeu esse bandido covarde da mais alta periculosidade que matou uma mulher, matou a dona Marli, ex-companheira dele. A polícia prendeu aí esse bandidão da mais alta periculosidade, Mark Amorim Simões, bandidão que agora está atrás das grades. Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, pronto-socorro 28 de agosto, movimentação tranquila durante toda a noite e madrugada. No pronto-socorro João Lúcio, duas pessoas deram entrada, uma por agressão física, uma briga em um bar,
estavam brigando por causa do último gole da garrafa de cachaça. Um deu-lhe uma cadeirada no outro. A polícia já prendeu o agressor e a vítima que levou a cadeirada deu entrada no pronto-socorro. Pronto-socorro Platão Araújo, uma pessoa vítima de atropelamento, outra pessoa vítima de agressão física. Uma briga de parente, mais uma vez, briga entre dois cunhados e um deu-lhe uma cadeirada no outro. De polícia. Mais de polícia, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã. Noite passada, blitz realizadas aí em toda a cidade e mais uma vez, carros que estavam aí com restrição de roubo foram recuperados, motos com restrição de roubo também foram recuperadas pela polícia em blitz realizadas nos quatro cantos da cidade. As notícias do Instituto Médico Legal. Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã. A Rádio Difusora já informara ontem, em absoluta primeira mão, no programa Giro de Notícias, de um acerto de contas. Um casal foi assassinado dentro do kitnet onde morava, no bairro da União. Cinco homens encapuzados desceram de um Fiat Idea de cor branca, de placa até o momento não identificada. Os homens desceram única e exclusivamente para matar. Não levaram nada do casal. Não houve roubo, e sim um acerto de contas. Na ocasião, quatro pessoas estavam dentro da casa, dois homens e duas mulheres. Os encapuzados atiraram e mataram dois na hora, feriram os outros dois. Um casal está gravemente ferido no pronto-socorro 28 de agosto. Um homem conhecido como Júlio César levou 10 tiros e está internado em estado grave. A moça levou 8 tiros, uma moça chamada Cláudia, e também está internada em estado grave. As outras duas pessoas que foram baleadas morreram na hora em um acerto de contas motivado pelo tráfico de drogas no bairro da União. Conforme comentamos agora há pouco, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, uma jovem de aproximadamente 25 anos de idade, uma jovem bonita, como foi colocado pela equipe do Instituto Médico Legal, uma jovem muito bonita, morreu com um tiro no rosto na madrugada de hoje. Ela foi assassinada. Não se sabe ainda o motivo. Esse crime aconteceu na estrada da Ponta Negra e ela não foi identificada. O braço tem tatuagem escrito Stephanie e Henrique. Isso aconteceu na estrada da Ponta Negra, no cruzamento com a rua Cecília Meireles, ali na área da zona oeste da cidade. O Instituto Médico Legal realizou nas últimas 24 horas 52 exames de corpo de delito. Movimentação tranquila durante a noite e madrugada. Apenas uma ocorrência dessa jovem agora no começo da madrugada. Os outros dois foram da tarde devido ao acerto de conta onde morreram duas pessoas. É contigo, Paulo Guerra. Últimas notícias. Depois de chegar próximo ao patamar de R$4,20, a cotação da moeda americana fechou o pregão de ontem praticamente estável, com leve alta de 0,03%, cotada a R$4,15,31 para venda, ainda a segunda maior marca desde 21 de janeiro de 2016, quando fechou em 4,16. O Ibovespa, índice da B3, fechou em queda pelo segundo dia consecutivo, registrando baixa de 1,94%, com 74.711 pontos. A Petrobras anunciou nesta terça-feira um aumento de 1,68% nos preços da gasolina nas refinarias. Com isso, o valor passará de R$12,1704 para R$12,2069 o litro a partir desta quarta-feira, hoje. Com o aumento, o novo valor atingirá uma máxima dentro da política de reajustes diários iniciada há mais de um ano. Novo acumulado em um mês, alta chega a 13,38%. A decisão de repassar o aumento do valor do combustível cobrado pela Petrobras para o consumidor final é dos postos de combustível. E certamente que isso vai acontecer. Com a atual disparada do dólar, quem viajar deve redobrar o cuidado no uso do cartão de crédito fora
do país e também nas compras internacionais e ainda ficar de olho nas opções para evitar surpresas negativas no retorno ao Brasil. Isso porque o valor cobrado pelo operador é baseado sempre na cotação da data de fechamento da fatura e não no dia de cada gasto. A tempestade e ventos fortes geram inundações e alerta de evacuação para mais de 1 milhão de pessoas, aumentando o número de mortes causadas pelo mau tempo nos últimos meses. O Japão foi atingido pelo tufão mais forte dos últimos 25 anos na região, gerando alertas de evacuação para mais de 1 milhão de pessoas e o cancelamento de centenas de voos em razão das chuvas e ventos fortes. A tempestade apelidada de Jebi, que significa engolir em coreano, é o mais recente de uma série de fenômenos meteorológicos que vem afetando do país durante o verão do hemisfério norte, com deslizamento de terra, enchentes e recorde de temperaturas altas que, em conjunto, mataram mais de 200 pessoas no mês de julho. A tempestade já matou até agora 11 pessoas. A Agência Meteorológica do país alertou para novos deslizamentos de terra, marés altas, enchentes, trovoadas e tornados em uma ampla área do arquipélago japonês. A América Latina é a região do mundo com o maior índice de pessoas que não praticam atividade física suficiente para se manter saudável, atingindo 39% do total. O Brasil lidera a lista dos países sedentários. Segundo o estudo da Organização Mundial de Saúde, divulgado hoje na revista científica Lancet, a América Latina supera o conjunto de países ocidentais de receitas altas, onde, em geral, se faz menos atividade física que nos de rendas baixas, com 37% e 16% de suas populações, respectivamente, nessa situação. O Jornal da Manhã agora fala sobre esportes. O Campeonato Brasileiro tem 7 jogos nesta quarta-feira. Às 19h30 se enfrentam Bahia Esporte, Botafogo e Cruzeiro. Às 20h jogam Ceará e Corinthians. Às 21h, Paraná e Chapecoense. Palmeiras e Atlético Paranaense. Atlético Mineiro e São Paulo. Internacional e Flamengo. O Ministério da Saúde iniciou ontem uma campanha publicitária para impulsionar a vacinação de adolescentes contra o HPV. A convocação tem como alvo 20,6 milhões de meninas de 9 a 14 anos e meninos de 11 a 14 anos. Eles devem ir aos postos de saúde para se imunizar pela primeira vez ou tomar a segunda dose da vacina e completar a proteção contra o HPV. O plenário da Câmara dos Deputados aprovou nesta terça-feira, por meio de acordo, a medida provisória que concede subsídio na comercialização do óleo diesel de até 30 centavos por litro. Ao todo serão destinados 9,5 bilhões para garantir o desconto total de 0,46 centavos no litro do combustível para cobrir parte dos custos das distribuidoras. O texto aprovado, que grande subsídio até 31 de dezembro de 2018, segue para apreciação do Senado. O Ibope deixou de divulgar uma pesquisa sobre a disputa presidencial prevista para sair na noite de ontem no Jornal Nacional da TV Globo e fez uma consulta ao Tribunal Superior Eleitoral após realizar uma adequação que retirou da sondagem o cenário com o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Também nesta terça, o Datafolha anunciou que cancelou o registro de uma pesquisa nacional que seria feita entre esta terça e a quinta-feira por conta da presença de Lula no questionário. O Ministério Público do Estado de São Paulo apresentou denúncia contra o candidato a vice-presidente pelo PT, Fernando Haddad, por corrupção, lavagem de dinheiro e associação criminosa pelo recebimento de 2,6 milhões de reais de propina da empreiteira UTC Engenharia para pagamento de dívida contraída durante a campanha eleitoral à prefeitura da capital paulista em 2012. O ministro Carlos Orbán, do Tribunal Superior Eleitoral, decidiu na tarde desta terça-feira barrar a veiculação de uma inserção estrelada pelo ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, do PT, e o ex-ministro da Educação, Fernando Haddad, também do PT, candidato a vice-presidente na coligação do partido. O ministro também fixou uma multa de R$500 mil em caso de descumprimento da decisão judicial. Lula, apesar da proibição, apareceu no horário eleitoral. A oposição ao PT diz que o Brasil é o único lugar no mundo onde um partido político possui um diretório dentro da Polícia Federal. De lá, o presidiário Lula manda suas ordens ao partido, dá entrevistas, faz pronunciamentos e ainda faz críticas à justiça. A defesa do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva na arena eleitoral entrou com um recurso extraordinário no Tribunal Superior Eleitoral na noite de ontem,
contra a decisão da corte na semana passada que negou o registro do petista. Cabe não agora a presidente do TSE, ministra Rosa Weber, analisar o recurso e decidir se o encaminha ao Supremo Tribunal Federal. Caso Rosa Weber decida encaminhar o recurso ao STF, o relator do caso deverá ser definido em sorteio a ser realizado entre 7 dos 11 integrantes da Suprema Corte, ficando de fora a atual presidente do STF, ministra Carmen Lúcia, que por questões regimentais não recebe esse tipo de processo, e os 3 ministros do STF que também integram o TSE, Rosa Weber, Edson Fachin e Luiz Roberto Barroso. Em pedido subsidiário, o PT solicita que ao menos seja permitida plena participação de Lula em ato de campanha enquanto não se esgotarem todos os recursos no caso do registro. 6:50. A cidade de Turim, na Itália, inaugurou o primeiro bordel com bonecas sexuais realistas da Itália. Esta é a terceira unidade da Lumidolls do mundo. Além da Itália, a empresa possui um estabelecimento em Barcelona, na Espanha, e outro em Moscou, na Rússia. O local oferece entretenimento lúdico sexual com ao menos 10 bonecas bem realistas, produzidas em elastômero termoplástico, material que imita a pele humana. Além disso, as bonequitas não são infláveis, mas sim articuladas e resistentes à água. Para os interessados, o preço dos encontros varia de 80 euros, ou cerca de R$384, segundo a cotação atual, por 30 minutos, e 100 euros, R$480, por uma hora. A ideia atraiu tantos clientes que a agenda do bordel está esgotada até o mês de novembro. De acordo com a Lumidolls, entre os clientes estão homens, mulheres e até casais. Alguns deles, inclusive, pediram para alugar um quarto por 4 horas. O primeiro cliente da loja ficou 2 horas. O responsável pela unidade de Turim, que não se identificou, afirmou que os clientes têm anonimato garantido. O local possui 3 quartos com chuveiro e televisão que transmite filmes pornográficos. Já a limpeza é realizada por uma profissional que frequentou um curso na unidade do bordel lá em Barcelona. A Lumidolls, que é uma empresa catalã, já possui mais de 160 pedidos para abrir novas casas em outras cidades italianas. Um cliente já chegou a se apaixonar por uma dessas bonecas. Os principais jornais do país e seus destaques de capa nesta quarta-feira. O Globo do Rio de Janeiro. Garotinho é condenado em segunda instância por formação de quadrilha e fica inelegível. Folha de São Paulo. Haddad é denunciado pelo Ministério Público de Corrupção, Lavagem de Dinheiro e Associação Criminosa. O Estado de São Paulo. Ministro do TSE suspende inserções do PT com Lula na programação de TV. Planalto Central, capital da República, Correio Brasiliense. Ciro diz que, com política que quer adotar, a gasolina custaria de R$2,80 a R$3. Valor econômico. Consumidores pagarão 1,93 bilhão de reais a mais na conta de luz, decide a ANEEL. Estado de Minas. Cabo Daciolo tenta barrar urnas eletrônicas na Justiça Eleitoral. Jornal do Comércio, no Recife. Prédio do Museu Nacional será reconstruído em 4 etapas. Governo liberou 10 milhões. Fortaleza, Diário do Nordeste. Com alta de 1,68% anunciada para esta quarta-feira, gasolina tem recorde de preço. Porto Alegre, 0 hora. Com Lula impedido de concorrer, Datafolha cancela registro de pesquisa com nome do petista. Brasil Econômico. Contas de luz ficarão mais caras para cobrir déficit do setor elétrico. Edições impressas locais. Jornal do Comércio. Mais de 150 veículos vendidos por dia no Amazonas. A crítica. Inscrições abertas. Edital da DAF tem salário de até R$6.500. 6:53. Termina aqui o Jornal da Manhã. Participaram desta edição reportagens J. Rai, José Alberto Zegdeg e Alberto Pellegrini. A operação de áudio de Tamar Jardina e Hamilton Cabral. A apresentação Eduardo Silva e Paulo Guerra. Próxima edição amanhã às 5:30.